E o vice-presidente Geraldo Alckmin também fez um balanço da economia brasileira no ano passado. Alckmin falou ainda sobre a medida provisória editada pelo governo, que propõe uma alíquota progressiva sobre a folha de pagamento de diferentes setores econômicos. A medida provisória prevê uma alíquota progressiva para o setor de transportes, comunicação e tecnologia da informação. E outra para as indústrias têxtil e de calçados, construção civil e mercado editorial. O vice-presidente e ministro do Desenvolvimento, Indústria, Comércio e Serviços falou sobre o que foi buscado pelo governo com a proposta. Qual foi a preocupação do governo? Constitucionalidade e zerar o déficit, a questão fiscal. Geraldo Alckmin também fez um balanço da economia brasileira no ano passado. Como é que se comportou o câmbio? Quando vai mal, ele dispara, né? Ele caiu 5,4 para 4,9, 4,8. Risco Brasil, ele caiu 254 para 137. Despencou o risco Brasil. Os juros estão em queda, ainda é alto, mas está em queda. Está caindo 0,5% a cada reunião do Copom. O desemprego caiu, estamos com menor desemprego, 7,5. A Bolsa subiu, chegamos aí a 134 mil pontos. O PIB bate aí em quase 3%. As exportações, nós devemos fechar o número aí nos próximos dias, ela deve ser recorde. E veja que não é fácil, porque o comércio mundial, ele caiu. E o Brasil deve crescer 9% o volume. Então, nós batemos recorde de exportação, mesmo com o mundo mais devagar, e com commodities em queda, preço de commodities em queda. Acho que foi positivo.